Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Percorri 2 quilômetros por dentro do cerrado. Agora aqui à minha esquerda é uma área conhecida como Campo de Morundu. O que, que é isso? São micro-relevos, formações geomorfológicas. São áreas de recarga das águas da chuva. Esses Campos de Morundu, o lençol freático é bem superficial. Época de chuva é uma área que fica saturada, encharcada o tempo todo. Aqui não dá para ver, porque está logo ao fundo, atrás dessa vegetação, esses morundus, que são umas elevações onde tem pouca vegetação no geral e algumas pequenas árvores, algumas vegetações em cima desses micro-relevos, que são os morundus. E aqui é a área da parte sul do parque, onde começam algumas nascentes. Justamente por isso que tem esses Campos de Morundu, que é uma área de recarga, automaticamente também há nascentes. E dentro dessa área aqui vão nascer, na parte sul do parque, né, algumas nascentes que vão alimentar o riacho principal de dentro do parque, que é o riacho que vai desaguar na represa do Descoberto. Agora eu vou peguei um trecho de mata exótica, que é um trecho de eucalipto. Agora, para eu poder fazer essa adaptação, eu tive que criar esse trajeto aqui por dentro dessa área de eucalipto, onde não tem trilha. Então eu estou passando por dentro de uma mata sem trilha nenhuma, fechada. Agora eu voltei para a trilha de fato, que é a Buriti. Aqui, ó, o sinalzinho amarelo é Sucupira, 36 km. Azul, Buriti, é o que eu estou fazendo hoje, vai dar uns 18. Esse aqui é vermelho, eu não lembro qual é, não sei. Mas agora eu voltei depois de 3,6 km de adaptação por dentro da maior parte do cerrado. Agora é só eucalipto. E tô na parte norte agora da Flona, ao lado desse indivíduo aqui, ó, um buriti. Lá atrás tem mais. Aqui, solo também hidromórfico, solo mais escuro. E aqui a parte norte também tem nascentes. Aqui, justamente aqui, começa alguns nascentes que vão formar alguns pequenos riachos, até desaguar no riacho principal do parque, que é o que deságua na barragem Descoberto. Então a gente tem nascente nas duas extremidades do parque, sul, a que eu passei primeiro, e aqui, norte, extremidade norte. Visions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high,
I can't go wrong. Today I got a million, tomorrow I don't know. Esses indivíduos aqui, ó, do gênero Velozia, conhecido como canela de ema, esses aqui são espécies centenárias, muito resistente ao fogo. Essa espécie aqui, ela libera uma resina que, quando cristalizada, ela pega facilmente combustão quando a temperatura está muito alta, a umidade abaixo de 10%. Cientistas dizem que um dos tipos de incêndio natural no cerrado é provocado por essa resina aqui, ó. Finalzinho já do percurso, faltando, creio que uns 2 km. Aqui é uma área de floresta de coníferas, onde tem um gênero Pinus. É onde suas... é uma gimnosperma. Qual é a característica desse grupo? Não há frutos. Suas sementes, que é esse cone ou estróbio, ele é desprotegido por fruto. Nossas árvores no Brasil são angiosperma, onde já há o fruto, e dentro desse fruto fica suas sementes. Final da trilha. Deu 19,52 km, com algumas adaptações. Eu fiz a trilha Buriti, mas eu fiz algumas adaptações no trajeto para que eu pudesse passar em todos os pontos da água e para que eu passasse por mais trechos de cerrado e menos de eucalipto. Ficou um percurso um pouquinho mais longo do que o original da Buriti, mas foi um percurso mais agradável por ser um trajeto mais de cerrado, campo de Murudu. Acaba que você passa a conhecer mais as vegetações do cerrado, você vê mais a fauna do cerrado, você passa por mais pontos d'água, porque a Buriti você não passa em todos os pontos, da forma que eu fiz, passou pelos todos os pontos d'água. Então se torna mais agradável. Passei por trechos de eucalipto, de pinos, mas priorizei o cerrado. This is our call, we rise and we fall.